Os olhos. Por mim, o órgão mais esplêndido do ser humano. Herdado pelo meu avô, invejado por todos. Cansados, escravos, amaldiçoados. Ele simplesmente vê tudo e fala tudo. Apenas com um olhar, você vê ou sente o sentimento do seu próximo. Você pode até mentir, mas ele sempre estará lá, olhando para a direita ou para a esquerda, para nos mostrar a verdadeira face do indivíduo. Na morte, és o último a morrer. Ele precisa ver quem o feriu, para ter com ele a sua vontade. No amor, és o primeiro a brilhar. Depois vai até o coração. Na vida, és o primeiro a chorar, para limpar a alma. No fogo, és o primeiro a se fechar, porque ele não quer se queimar por pouca vida.